Beleza? Olha nós aí de novo! Mais um som de fundo pra vocês! Marcônio Pereira. Eu, camarada Marcinho Araújo! Hoje com essa banda aí, cara, mais uma banda aí da Inglaterra. Essa banda é legal, né, Marcinho? Eu acho Pô, esse muito disco legal. é muito bacana, cara. Essa banda aí é o seguinte, ela não durou muito, né, mano? É verdade. Ela abria muito show pra The Cure. The Kill, né? Você falou que era banda de apoio? Era a banda de apoio do The Cure. Você vê, né, E você vê cara? que coisa de curiosidade, né? E o Robert Smith era guitarrista da Silks and the Meshas, né? Você vê Ajudava, era tipo uma banda de apoio Você tá também. vendo que coisa engraçada, né, meu? Interessante, né? Interessante, é isso aí, amigos um ajudando amigos, né? Quer dizer, mais uma banda aí da Inglaterra. Tem um hit bem famoso aqui que toca na rádio, toca até em elevador. Nesse disco acho que tem dois Tem isso, música de elevador não existe mais, né? Acho que não, né? A gente fala música de elevador, é aquela música que já tocou em todo lugar. Só falta no elevador. Tocou no elevador é pop. Então, essa música, né? Mostra pra gente aí, Marcinho, essa bandinha aí. Essa banda aqui, caramba, não precisa falar da banda. Não falou ainda não. A banda se chama Debauchoy. Esse aqui é o primeiro disco, Figs. Né? Aqui tá os caras, ó, na contracapa. Aí o Marconi mostra um kart. Não é bem um encartezinho não, mas é só... Interessante, né? Interessante. Gostei dessa... Tipo umas árvores. Florestinha aí, né? Bem pouco, né, mano? Eu acho legal. Só desse disco aí eu tenho uns 3. Eu mesmo. Faz coleção desse disco aqui. Caralho, velho. Não sei o que. Por que você tem 3 discos desse aí? Eu acho que eu tinha emprestado, depois sumiu, depois voltou, sabe? Eu já tinha comprado outro, não sei. Só pode ter sido isso, não é possível. 1986. Então, tá vendo? Safra de 80, cara. Quer dizer, a maioria das bandas que a gente tá falando aqui, É tudo dessa aqui, tanto nacional quanto de fora, né, Marcinho? é uma época que eu curti bastante, né, velho? Apesar que eu gosto muito da década de 70. Ah, década de 70. Engraçado, né? Bom, 70 eu gosto muito, 60 eu também gosto. 90 eu já não sei te falar muito das bandas. Interessante, né? 90, sim. Vamos lá. O que tem 90? Sei. Flash Pumpkins. Pixies é 90? 80, né? Não, Pixies não é 80, mas Final de 80, pô. deve ser, então por isso que eu tô falando 90. Bom, 90 eu não vou lembrar. E daí 2000 e 2010 piorou. Não, 2000 sem É chance. porque agora eu não olho mais dado, engraçado, né? Antigamente Quando a gente comprava olhava um disco, isso, né, meu? a gente comprava um disco, a gente não sabe de que ano que é. Hoje em dia a gente não tem essa preocupação de olhar lá a data de que ano saiu esse disco. É muito difícil, né? Porque é tanta coisa que a gente consegue ter acesso. Nossa, mano. Não dá tempo de ler, né, Marcelo? Tem alguns sites que você vê aí, ó, tem mais discos que amigos, hits perdidos, os caras colocam lá na playlist de 100 discos, pô, nacional que saiu esse mês. que saiu esse ano, por exemplo. Poxa, cara, é disco demais. Imagine o que sai por mês de novidade. Então, quer dizer, não dá pra gente acompanhar mais. E a gente gosta disso, né, Marcos? Saber também o que tá acontecendo. Com certeza. Inclusive tem muita coisa boa aí, né, Marcinho? Da América Latina aí, né, que a gente tá escutando. Meu, tem coisa boa pra caralho. A gente descobriu umas bandas aí pelo blog Hits Perdidos, cara. Os caras sempre colocam lá, hit perdido, é disco que saiu e ninguém escutou, tá ligado? Cara, cada coisa boa que tem, mano. Muita coisa legal. Muita coisa legal, impressionante, mano. Coisa boa mesmo. Vale E aí, a pena. Marconi, você quer pedir uma música? Quer falar mais alguma coisinha? Ah, não, acho que é isso aí, Marcinho. Vamos pedir uma musiquinha aqui pra galera. Eu gosto muito do vocal, mano. Eu gosto do instrumental desse disco aí, Instrumental e cara. do vocal também O instrumental gosto. desse disco é legal pra É bem caramba. anos 80 mesmo, anos 80 é isso aí. Eu vou pedir essa segunda música aqui, ó, Modern Man. Modern Man, que é do outro lado, né, velho? É do lado A. Então vou tirar aqui, gente, licença. Você viu até o rasgadinho da, né? Já ia falar uma besteira aqui, deixei quieto. Olha o reflexo da nossa picapezinha. Né? Então a sua é Modern Man, né? Que é uma música bem legal também, velho. Segunda música. Segunda música do lado A. Lado A.
Eu gosto de desligar aqui para não ter risco de, né? Não ter risco de riscar, né? Só que eu falei que ia ter risco, a minha mente já falou, tá tremendo, não tava tremendo. Essa daqui, ó. Muito legal, essa música eu gosto. Essa música eu gosto muito. A decorista tá demais. Esse baixo é bacana, né? O baixo é legal. A bateria é bem anos 80. Reta, né? Essa música é muito legal, né, mano? Homem moderno, mas de 80, né? Da década de 80. Década de 80. Ah, é uma banda que vale a pena dar uma pesquisada, né? Claro, a discografia não é enorme, dá pra você escutar de boa. Tranquilo. E aí vocês vão encontrar a música mais ou menos todas nesse ritmo aí, né, Marcinho? É, segundo disco eu não lembro, mas eu já escutei ele. Mas não vai mudar muito, não. Eu acho que tem 3. Eu acho que são 3 aí, né? 3. Aí você dá uma pesquisadinha. É, eu tô fazendo assim, a mão não parece, tem que fazer assim, fica mais fácil. É isso aí, Marcinho. E a bateria retinha, ó. Reta, não muda. Tem virada, né? Eu acho que tem música que não precisa ter virada mesmo. Não precisa muita coisa, né, meu? Não quebra a música, né? Não. E o baixo é aquele baixo que segue a bateria, né? E as ideias quer pedir a sua aí, Marcinho? Pedi, mano. Mas ó, é o seguinte, esse disco é muito legal, velho. Pode comprar que vale a pena. Entendeu? A minha música é a Looking for a Life Choice. É desse mesmo lado aqui, ó. Marcinho, depois a gente mostra a musiquinha que é bem famosa desse disco. Claro, pra galera vamos colocar saber ela. de quem que a gente tá falando, né? A minha última do lado, desse mesmo lado aqui. Depois eu vou colocar a famosa aí pra vocês, né, Marcos? A gente vai colocar pra eles. Saberem de quem a gente está falando, né? Aqui, ó. Essa música é muito boa. Essa música é legal pra caramba, Marcinho. É a mesma pegada da Modern Man que o Marcos escolheu, né? Eu acho legal esse baixo aí, ele é bem gótico, né? Bem gótico, o baixo é bem gótico, a voz também. Tem que colocar um algodão na minha corista, mano. Tá morto? Nossa senhora, tá foda. We are looking for a life to lose. Marcinho, parabéns, hein? Looking for a life to lose. É o nome da música, né? O refrão. Melhor que você falar Had to have to lose. Olha, mas é legal mesmo. Bem legal. Ó, lembra, você sabe o que é isso aqui? Essa parte? Se você Sim, conhece. Engraçado, né, meu? Tanta música legal e a menos legal é que mais tocou na rádio. Eu gosto, Vai né? entender. Mas aí tem aquele negócio do marketing, né? Também, né? Da banda, da gravadora. É, a gravadora Elas antigamente. querem a música mais pegajosa. Aí eles pra- escolhem, o cara, o artista o não artista tem, não tem nem poder de tem decisão. um poder né? na sua própria obra. E aí tem que escolher aquelas musiquinhas mais pegajosas pra poder fazer sucesso, né? Fora quando eles mexem na música, né? Você tá fazendo isso. Então vai lá, Martinho, põe a famosinha pra gente. Ela já no anterior aqui, ó. Vamos ver se Legal. vocês conhecem essa música. Bem legal, né? Looking for a life to love. Legal, legal. Muito bom. Agora vamos colocar a mais famosa deles. Não sei se vocês já escutaram. Eu acho né? que essa é a mais famosa deles mesmo, né, Marcinho? Porque tem Ah, essa sim. Away também, que é famosa, mas acho que essa aí é a... Tem que colocar ela bem do comecinho, né? É. Dá pra sentir, sabia? Quando chega na faixa. Uhum. Quando coloca na faixa, fica mais, tá ligado? É mais estuporada pra fora. Ó, colocou certinho. Olha a música. Vocês aí, ó. conhecem essa música aí? Não sei se vocês conhecem, né, mano? É da nossa época, né? De 1930. Vamos ver. Essa, cara, tocou muito. Tocou Se até... bobear, até toca ainda, né? Não,
toca até em brinquedo de criança. Sabe brinquedo de criança, você aperta uma teclinha, vem essa música, velho. Vai lá agora. Vai, castanha. Sunday morning. Sunday morning. Sunday morning. Peguei no Sunday morning. É Sunday morning. Sunday morning. Sunday morning. É isso, caramba, né? Caramba, velho. Nossa, tocou demais no rádio essa música. E aí, Marconi, o que você tem pra falar mais? Ah, é isso aí, Marcinho. The Bolshoi, uma banda da Inglaterra. Exatamente. Que tem esse é o primeiro disco, Freaks. Essa é a música mais famosa deles. Da carreira. Esse disco aqui, Quer ó. dizer que é da carreira. Carreira curta, né? Deve ter 3 trabalhos aí. E paguei R$2 o selo há muitos anos atrás. Esse disco aqui é de 87. E é isso aí, tem Bolshoi, gostaram? É isso aí, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado e tamo junto. Até a próxima. Valeu!